situações adicionais a qualquer instante. No mapa dos incêndios em Portugal, nesta altura o pior é o que está a devastar o concelho de Tavira, no Algarve. Há várias frentes e os bombeiros não conseguem chegar a todo lado. Mais de 200 pessoas foram obrigadas a fugir. Com o fogo à porta, está na hora de partir e deixar tudo para trás. Eu deixo tudo dar, eu não vou dar. Eu até às últimas vezes, eu não vou dar.